Por condições extra rally, como por exemplo quase toda a gente já se apercebeu, infelizmente, mas em relação à parte da prova foi bom, porque de facto o objetivo era testar o carro, perceber o nosso comportamento, melhorar algumas coisas, perceber a borracha como é que se comportava, especialmente neste tipo de pisos, veio-se a proporcionar face à chuva que se deu de manhã. Mas o saldo é bastante positivo, andamos bem, digamos assim. Em termos comparativos com os nossos colegas de troféu que participaram, tivemos até um bom comportamento. Estamos satisfeitos. Metemos aqui um pequeno erro na parte final do rally, na super especial, mas o saldo é bastante positivo.